Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Bom dia! Bom dia! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Com alegria, salve Maria! Salve Maria! Nós estamos aqui nesta missa 6h45, transmitida diretamente aqui da Capela São José. E nós queremos saudar vocês que estão aí em casa, rezando conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, a 12.com e outros aplicativos. E queremos saudar vocês, romeiros e romeiras de Nossa Senhora, presentes aqui no Santuário, povo de Aparecida, Guaratinguetá, Roseira e toda a região do Vale do Paraíba. Todos os romeiros vindo de todos os lugares do nosso querido Brasil para homenagear, para agradecer e pedir a nossa querida mãe. Nós hoje celebramos, dia 21, a quinta-feira da quinta semana do tempo quaresmal. E nós somos convidados a ainda transformar o nosso jeito de ser para com Deus, para a acolhida da sua palavra e na disponibilidade de vivê-la intensamente, superando todas as inclinações que saem do nosso coração e que queremos melhorar, converter o nosso coração. Nós celebramos também, formando com você a comunidade eucarística, pedindo nas seguintes intenções, pelo aniversário de ordenação sacerdotal, nós temos o padre José Carlos Zamboni, né, missionário redentorista, e aniversariantes natalício, Dom Manuel Ferreira dos Santos Júnior, bispo de Registro, São Paulo, irmã Maria do Carmo Oblata, lá de Jundiaí, as missionárias de Cristo, irmã Teresa Mendonça Oblata também. Queremos unir a você, formando esta comunidade de fé e de esperança, colocando você na sua intenção. E uma intenção também geral pelas famílias dos devotos, né? Família dos devotos que estão em casa rezando conosco. Então, formamos com você, una, reze conosco, cantando o canto inicial. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e queridas irmãs, aí em casa e aqui no santuário, eu vos saúdo, dizendo que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Prestes a celebrar a Semana Santa, nesta última semana, nós queremos voltar o nosso coração penitente, confiante na misericórdia do Senhor, sabendo que em tudo, com nosso esforço, podemos melhorar a nossa vida, porque Deus nos ama conforme nós somos e dispomos a caminhar com Ele. Em tudo, Ele imprime em nós a sua misericórdia. Cantemos. Senhor, servo de Deus, que libertastes a nossa vida,
seu coração pedindo Senhor, perdão. Pedi piedade de nós, ó Cristo, nosso irmão, que conheceis nossa fraqueza. Cristo, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Vamos repetir? Senhor, Filho de Deus, que vos tornastes obediente, tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Vocês aí em casa, que estão rezando conosco essa Santa Missa, coloque a sua intenção particular, lembrando de todas as famílias, dos idosos, as nossas comunidades em missão. Assisti, Senhor, aqueles que vos suplicam e guarda com solicitude os que esperam em vossa misericórdia, para que, purificado dos seus pecados, levem uma vida santa e mereçam tornar-se herdeiros das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Agora é o momento de ouvir a palavra de Deus, sentados. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Abrão prostrou-se com o rosto por terra, e Deus lhe disse: eis a minha aliança contigo, tu serás pai de uma multidão de nações. Já não te chamarás Abrão, mas o teu nome será Abraão, porque farei de ti o pai de uma multidão de nações. Farei crescer tua descendência infinitamente. Farei nascer de ti nações, e reis sairão de ti. Estabelecerei minha aliança entre mim e ti, e teus descendentes para sempre. Uma aliança eterna, para que eu seja teu Deus e o Deus de teus descendentes. A ti e aos teus descendentes darei a terra em que vives como estrangeiro, todo o país de Canaã como propriedade para sempre. E eu serei o Deus dos teus descendentes. Deus disse a Abraão: guarda a minha aliança, tu e a tua descendência para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Procurai o Senhor Deus e seu poder, buscai constantemente a sua face, lembrai as maravilhas que ele fez, seus prodígios e as palavras de seus lábios. O Senhor se lembra sempre da aliança. Descendentes de Abraão, seu servidor, e filhos de Jacó, seu escolhido,
Ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus. Vigoram suas leis em toda a terra. O Senhor se lembra sempre da aliança. Ele sempre se recorda da aliança, promulgada a incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão e do seu santo juramento a Isaque. O Senhor se lembra sempre da aliança. Fiquemos em pé e vamos juntos aclamar a palavra de Deus cantando. Fecheis os corações como em Meriba. Louvor e glória a ti, Senhor. Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos judeus: em verdade, eu vos digo, se alguém guarda a minha palavra, jamais verá a morte. Disseram então os judeus: agora sabemos que tens um demônio. Abraão morreu e os profetas também. E tu dizes: se alguém guardar a minha palavra, jamais verá a morte. Acaso és maior do que nosso pai Abraão, que morreu, como também os profetas? Que pretendes tu ser? Jesus respondeu: se me glorifico a mim mesmo, minha glória não vale nada. Quem me glorifica é o meu Pai, aquele que vós dizeis ser o vosso Deus. No entanto, não o conheceis, mas eu os conheço. E se dissesse que não o conheço, seria um mentiroso como vós. Mas eu conheço e guardo sua palavra. Vosso pai Abraão exultou por ver o meu dia. Ele o viu e alegrou-se. Os judeus disseram-lhe então: nem sequer 50 anos tens e viste Abraão? Jesus respondeu: em verdade vos digo, antes que Abraão existisse, eu sou. Então eles pegaram em pedras para apedrejar Jesus, mas ele escondeu-se e saiu do templo. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bem, meus queridos irmãos e minhas queridas irmãs, vocês que estão aí em casa, vocês que estão aqui coparticipando desta partilha do Evangelho, deste tempo da Quaresma, já a quinta semana, quinta-feira da quinta semana, do tempo em que nós somos convidados a olhar para a nossa vida e fazer um balanço exato, né, do que está acontecendo com ela, com a nossa vida.
E bem sabemos que, na confiança de Deus, cada um é amado, é respeitado do seu jeito de ser. Por isso, a campanha da fraternidade vem nos fazer irmanar na graça de Deus, vocês em casa e aqui, porque somos irmãos que procura o caminho certo do Senhor para acertar os nossos passos nesta caminhada de fé, de esperança e conversão. E converter significa mudar de atitude. Significa eu traçar um projeto novo, renovar o nosso projeto de amor com Deus. E para isso é necessário, então, desapegar de muitas coisas pessoais que cegam as nossas atitudes, cegam a nossa disposição para trabalhar na comunidade, para trabalhar, sabe, em algum ministério, para superar as correrias do dia a dia. Por isso, 40 dias para repensar e tomar consciência do que nós estamos perdendo com a insistência de algumas fraquezas humanas. Porque nós sabemos que nós podemos melhorar em tudo, né? Se não 100%, pelo menos lutar para a mais de 50% da nossa vida com Deus, né? E, é claro, nós enfrentamos os desafios da vida. E os desafios da vida nem sempre é o que nós esperamos. Às vezes enche o nosso coração, enche a nossa mente. Mas, em alguns casos, desilusões. Mas nós não podemos nos iludir com o novo sem participar dele. Por isso, aqui em João, vai falar da experiência que Jesus, diante dos fariseus, e olha, os fariseus são aquelas pessoas falsas, né? Fala da boca para fora, com o coração cheio de raiva, de mágoa, né? E não aceita a opinião, não aceita a sugestão do outro, não aceita a novidade. Então, aqui, mais uma vez, eles entram em polêmica com Jesus, quando ele diz: aquele que crê em mim não passará pela morte. E Jesus passa pela morte, porque ele oferece uma realidade, uma dimensão melhor de vida nova. Mas eles não compreenderam. E como muitos de nós também, muitos cristãos, não acreditam, acha que a morte é o fim. E a morte é apenas uma passagem, né? E nós não fomos formados, nenhuma universidade nos ajudou a entender, a compreender a dimensão da morte. Ninguém sabe, só quem passa por ela que sabe. E Jesus, então, confirma que nós estamos falando da morte, não da morte física, e sim da morte espiritual. Morrer com Cristo para ressuscitar com Ele para uma vida nova. Ele veio libertar, então, das amarras espirituais que carregamos entre nós, na nossa prática de fé, de esperança, de amor. E essa dimensão, então, de falar sobre a morte, então, cutucou os judeus, né? Mas como? Como pode ser, né? Você tem um demônio, né? Mas Jesus, ele recomeça, então, recobrando aquele pensamento de Abraão, né? Abraão existiu, né? E dizendo também: eu sou antes de Abraão. Quando ele fala antes de Abraão, eu sou. E toda a palavra eu sou, ele indica que está mostrando Deus. Lembram? Eu sou a porta. Eu sou a videira.
Eu sou o bom pastor. Então, toda a palavra eu sou já significa, antes de tudo, Jesus confirma a autoridade do Pai do Céu. Ele é, antes de Abraão, Isaac, Jacó, Moisés, Elias e outros profetas. Então, ele nos dá a certeza, então, desta nova aliança que foi formada com o antigo povo, e o antigo povo vê em Jesus a nova aliança, né? Formada, então, nesta lembrança que é necessário morrer para poder viver. Essa semana já dizia, aquele que quer me seguir, renuncie a si mesmo. Aquele que quiser ser o maior, seja o menor, mas aquele que serve, né? E assim as propostas, então, deste tempo da quaresma, para iniciarmos a nossa querida Semana Santa, celebrada pelo nosso povo. Que possamos abrir o nosso coração, possamos corresponder com a graça de Deus, possamos participar. Então, eu digo assim, do ontem, do hoje e do amanhã. Três coisinhas vocês vão guardar hoje. Para o dia de ontem, a misericórdia. Para o dia de hoje, o amor. Para o dia de amanhã, a esperança e a providência santíssima. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Apresentemos agora a oração da nossa comunidade. E a cada pedido apresentado, nós vamos juntos responder: Senhor, escutai-nos e salvai-nos. Senhor, escutai-nos e salvai-nos. Fortalecei vosso povo em vossa palavra e guiai no caminho de vosso reino. Senhor, escutai-nos e salvai-nos. Iluminai os ministros de vossa igreja, para que vivam com alegria sua missão e anuncie com fervor vossa palavra. Senhor, escutai-nos e salvai-nos. Afastai-nos de toda maldade e violência e fazei-nos defensores da dignidade da vida dos pobres e injustiçados. Senhor, escutai-nos e salvai-nos. Ó Deus, nós nos manifestamos o que estava em nosso coração e esperamos que nossa prece venha ao encontro de vossa vontade. Isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Momento, então, do nosso ofertório. Vocês que estão aqui possam carinhosamente e com gratidão apresentar a sua vida, o seu coração neste altar com o pão e o vinho. E generosamente, quem quiser fazer a sua contribuição também, pode colocar aí nas caixinhas ao longo dos corredores, fazendo a sua oferta. E vocês em casa podem também mirar o seu telefone no QR Code que aparece aí no seu visor. Cantemos. Os esforços do teu
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Acolhei, Senhor, com bondade este sacrifício para que seja proveitoso a nossa conversão e a salvação do mundo inteiro, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pois, pela paixão salvadora do vosso Filho, o mundo inteiro recebeu a missão de proclamar a vossa glória. A força radiante da cruz manifesta o julgamento do mundo e o poder de Jesus crucificado. Por isso, Senhor, também nós, com todos os anjos e santos, vos adoramos, aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso Filho muito amado, a fim de que se tornem para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos
no mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos outros nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, Afonso Maria e São Geraldo e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos e séculos. A sua família de fé, de confiança e esperança, rezemos juntos a oração da unidade do irmão e da irmã. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres dos perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança, a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Diz Jesus: permanecei em mim, eu permanecerei em vós. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Vocês que estão aqui em nossa capela São José podem aproximar-se do corredor onde estão os ministros, e vocês que estão em casa podem fazer a sua comunhão espiritual, né? Recolha Jesus, faça a sua oração e troque esta comunhão em obras de caridade. Enquanto comungamos, vamos juntos cantar. Splendente.
Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, o manso, humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Saciados pelo dom que nos salva, imploramos, Senhor, a vossa misericórdia, a fim de que, pelo mesmo sacramento que nos dais como alimento neste mundo, nos leveis a participar da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. E agora, iniciemos então cantando, invocando a São José. E rezamos por todas as intenções pessoais. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. Todos juntos, São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Rezemos a São José, apresentando a ele nossas preces e necessidades, para que interceda por nós junto a seu Filho Jesus. Neste momento, cada um, no silêncio do coração, faça o seu pedido, as suas preces, a sua intenção. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou seu Filho. Em vós Maria depositou a sua confiança convosco. Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos o Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele, que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz a um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo de seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede
protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixaste tudo em vossa pátria e fugiste para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus, menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma das nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. Agora convido vocês, aqui no santuário e em casa, que cante junto, consagrando a sua vida à Mãe de Deus e Nossa Mãe. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, toda a voz e em prova da minha devoção, da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração, consagro a vós meus olhos, consagro a vós meus olhos, os meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, incomparável Mãe, guardai-me, defendei, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa, amém. Como consagrado vosso, como filha e propriedade vossa, amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de São José, a intercessão de Nossa Senhora, Mãe Milagrosa Senhora da Conceição Aparecida, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre cada um de vocês e permaneça agora e sempre. Amém. Queridos, que o raio de luz entre em sua casa no dia de hoje, em seu coração. E de paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E agora, saudando Nossa Senhora com uma grande salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Mãe de Deus e Nossa! Viva São José! Viva Cristo! Que todos tenham um bom dia e continue com a programação da TV Aparecida, também com o portal A12. Foi bom rezar com você nesta manhã. Senhora de todos os caminhos.